I wanna hear you say yeah, that you only want me. That you only want me. Some kind of magic, you came into my life, and with that bedhead, you give me falling twice. Pra vocês bem rapidinha agora de manhã. Eu sei, gente, que eu tô sumida. Aconteceu várias e várias coisas. Peço perdão pra vocês pelo meu sumiço, mas tá tudo bem agora, tá? Tá tudo certo, né? A gente tem uma vida atrás das câmeras, onde a gente não expõe tudo que acontece pra vocês, mas eu peço perdão. Fiquei 69 dias sem gravar vídeo pra vocês e agora estou voltando, tá? Mas é isso, gente, peço perdão aí pra vocês, mas tenham paciência comigo, pelo amor de Jesus Cristo, tá bom? Então é isso, gente, vou gravar um pouquinho pra vocês aqui da minha rotininha da manhã, tem algumas coisas pra fazer aqui em casa também. Eu vou ter que sair também, mas eu acho que eu vou continuar esse vlog, então vai ser um vídeo bem grande, vai ter vídeo amanhã, vai ter vídeo depois, tá bom? E é isso, gente, comprei um tapete maravilhoso pra sala, dei uma organizada ali, gravei tudo pra vocês, a minha rotininha aqui da manhã. As crianças estão dormindo ainda. Então é isso, gente, tem muita coisa pra mostrar pra vocês, tá? Então vai ter muitos vídeos essa semana. Mas vai deixando o likezão aí, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação e fique ligado que sai vídeo toda semana aqui no canal. Mas antes, gente, vai no canalzinho da minha amiga Ali Fernandes. Gente do céu, ela é muito caprichosa, né? Ela grava vídeos assim como eu. Ela tem vários vídeos de faxina, decoração, rotina do dia a dia como dona de casa, mãe. Eu sei que vocês amam, tá bom? Então corre lá, vou deixar o link dela aqui na descrição. Ela é muito caprichosa, maravilhosa. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então conto com vocês pra vocês irem lá, dar uma passadinha lá, que eu vou estar deixando meu coraçãozinho pra vocês, tá bom? Então é isso, paro de falação e bora lá pro vídeo. Tanta correria pra mim por esses últimos meses, que eu nem consegui gravar muita coisa pra vocês, né? Mas eu comprei várias coisinhas aqui, ó, de decoração pro balcão. Tipo assim, não decorei certinho, só comprei e coloquei, sabe? Aí a gente colocou o balcão aqui, né? Aí eu coloquei essas coisinhas, ó, coloquei essas decoraçãozinhas aqui. Esse aqui não era pra tá aqui, mas tá aqui. Ó. Comprei esse negocinho aqui e ele abre mais pra cá, se quiser, sabe? Ainda. E aí, eu comprei essas coisinhas também, aqui eu coloquei sal, mas eu tenho que colocar temperinho. Comprei essas coisinhas aqui pra colocar, sabe? Temperinho da Manuzinha, essas coisinhas pra fazer papinha pra ela. Aí, também comprei esse aqui, a Lavan. Achei tão bonitinho.
Essa garrafa é maravilhosa também, ó. Eu deixo ela aqui. É tipo um chunk, né? Cinzinha com a madeirada. Da corzinha do balcão. Aí eu coloquei a cafeteira ali e coloquei uma plantinha também. Só que a minha ideia é tirar esse balcão daqui, deixar aqui livre, né? E aqui eu quero fazer alguma coisa nessa parede, gente. Minha irmã deu umas ideias pra mim, aí eu vou ver o que eu faço aqui nessa parede aqui. Porque eu vou tirar esse balcão daqui e esse balcão vai passar lá pra fora. Porque nós vamos tirar essa porta daqui, né? Então, a gente vai tirar essa porta daqui e vai colocar a porta lá pro fundo, né? Então, a gente vai tirar essa porta daqui porque ela ficou toda mal feita, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha aqui como que ela tá. Tá vendo? Olha o trilho, como que ficou. Não era pra ter ficado desse jeito. Aí eu quero... Ali vai ter um mármore, entendeu? Aí vai ter um trilho de mármore. Tudo certinho. Aí a gente vai colocar a porta aqui, ó. Nós vamos colocar a porta aqui fora. Aí aqui, gente, eu vou fazer um painel ripado. Aí eu vou colocar aquele balcão aqui. Que eu vou fazer um cantinho do café aqui. Aí aqui eu vou colocar uma televisão. Vou colocar uma televisão bem legal aqui. Aí eu vou colocar... aí a porta... Essa porta aqui não vai ter aqui, né? A porta vai ser aqui. Aí aqui eu quero colocar uma rede também. Vou comprar uma porta também pra colocar ali também hoje. Aí eu lavei roupa ontem. Aí eu quero colocar uma rede aqui. Bem legal. Aí aqui também eu quero pendurar umas plantinhas. Eu quero encher de planta aqui. O Fernando vai comprar também. Vai mandar cortar grama. Vai terminar de fazer o jardinzinho lá no fundo. Vai colocar umas trepadeiras ali, que ele vai comprar também. Vai ficar bem legal. Aí eu vou colocar dois lustres aqui também, ó. Vou colocar um lustre aqui e um lustre aqui, descendo, né? Vai ficar bem bacana mesmo. Aí nesse cantinho aqui que vai ficar a porta de vidro, eu vou colocar um bistrô, né? Eu vou ver, ainda já vou colocar a rede, que eu quero colocar uma rede aqui no fundo. Mas aqui eu vou comprar uma mesinha de bistrô. Ou eu vou comprar uma mesa maior pra deixar aqui, ó. Não sei ainda. Vou ver. Vou ver certinho, depois eu falo pra vocês. Mas vai ficar bem legal, gente. Olha minha cozinha como que tá. Aí essa mesa, acho que eu vou deixar aqui. Eu não sei se eu vou deixar aqui, se eu vou deixar aqui fora. Não sei ainda, mas por enquanto ela vai ficar aqui. Mas, gente, tô cozinhando aqui fora, ó. Tô cozinhando aqui fora porque, ai, eu gosto muito de cozinhar aqui, sabe? Bem gostoso. Aí eu quero dar uma organizada nesses armários também, sabe? Ajeitar tudo certinho. Quero comprar umas decoraçõezinhas ali. Comprei umas decoraçõezinhas ali pra cozinha também. Depois eu mostro pra vocês. Então vai ficar bem legal, vai ficar bem bacana. Não vejo a hora a gente colocar a porta aqui, sabe? Ajeitar, porque, gente, eu odeio essa porta. Olha a sujeira que junta aqui. Meu Deus, até desespero. Sério. Olha ali. Aí vai ficar bom, né? Aí eu vou colocar essa cortina aqui. Aí eu vou mandar fazer mais um pedaço da cortina. Então, essa cortina vai vir pra cá, né? Aí eu vou ter que fazer mais uma. Eu quero uma cortina inteiriça, assim. Nossa, vai ficar muito legal. Aí nós vamos arrumar aquele jardim ali no fundo. Também tem que comprar um varal. Hoje eu vou na floricultura. Eu vou levar vocês comigo, tá? Hoje. Então é isso, gente. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in old conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Smoking, catching my breath. I can feel my
overdose. You're the antidote. Losing sleep, I'm in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived. A sala tá completamente limpíssima por aqui, né? Limpei o balcão aqui, compramos um tapete novo também. Eu comprei esse tapete lá na Pernambucana, gente. Eu paguei 250, se não me engano. Ele é um cinzinha, sabe? Com esses pelinhos, ó. Comprei um tapete do pelinho bem baixinho, porque a mãozinha tá quase engatinhando. Então, é mais fácil daqui pra ela, né? Então, assim, achei bem bonito. Combinou também com a cor do nosso sofá novo, né? Então, achei que ficou maravilhoso, gente. Ficou perfeito. Troquei as almofadas, porque eu vou fazer uma faxina sexta-feira. Aí, eu vou colocar mantinha limpa, almofadinhas, né? Tudo certinho, tá bom? Aí, gente, essa plantinha, ela tava aqui no meio, né? Com a mesinha. Mas como a Manuzinha sempre tá aqui, então eu tirei aquela planta dali. Aí, eu deixei essa planta aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Eu amo, né? Eu amo esses tonzinhos de verde aqui em casa, ó. Tem aqui nessa plantinha natural. Tem aqui também, ó. Eu amo, gente. Eu amo planta porque dá uma avivada assim na casa, né? Então, eu gosto bastante. Eu tenho também que mandar limpar essas poltronas. Ela tá bem suja. E olha como que tá o tempo por aqui, gente. Ontem tava chovendo e hoje já tá sol. Olha isso. Bom dia, filha! Bom dia, bom dia, bom dia! Ó, a gente vai mandar cortar essa grama. A gente vai fazer um jardinzinho aqui bem bonitinho. E olha, gente, como que tá o tempo por aqui. Tá um solzinho bem gostoso, bem agradável, né? Então tá bem gostosinho. Que foi, meu amor? Gente, vou mostrar pra vocês o porquê que essa cômoda tá aqui. Essa cômoda eu doei pro meu tio, tá? Então a gente deu pra ele. E eu comprei um jogo de quarto pra Manuzita. Então vai chegar hoje. E eu quero gravar tudo pra vocês, porque eu vou fazer o quartinho dela, né? Então vai ficar lindo demais, vocês não têm noção. Então quando chegar o joguinho de quarto dela, eu compartilho com vocês, tá bom? Gente, aqui tem um sonzinho de paz, sabe? Ó, eu vou catar todos aqueles calçados que tá ali e vou colocar aqui, ó. Que eu comprei essa sapateirinha pra deixar todos os calçados organizadinho aqui. Porque, gente do céu, não dá. É muita coisa, né? Se a gente deixar tudo espalhado, a gente não consegue organizar nada. E eu tô gravando aqui rapidinho, enquanto a Manuzinha e o Pedro tá dormindo. E daqui a pouco já tem que fazer papinha pra ela, né? Porque já começou a introdução alimentar. Então, a chinela aqui, eu vou deixar aqui. Esse aqui é o chinelo de dentro. Esse aqui é o chinelo de fora. Eu não gosto de nada bagunçado, gente. Me dá um estresse. Meu Deus do céu. Aí, ó. Olha que arrumadinho que fica. Pelo menos não fica espalhado aqui, entendeu? E é isso. Ontem o Fernando lavou toda a calçada aqui. Mas tá tudo organizadinho por aqui, gente. E eu amo já. Sabe, gente, ó. Aqui onde eu moro, dá pra gente ver tudo pra lá, ó. Tá vendo? Ó, vou ampliar pra vocês verem.
usando esse iPhone, é top. Mas é, gente, olha o ventinho que entra aqui na sala. A Manuzinha ama acordar e vir aqui, ó. Eu vou deixar até pronto o tapetinho dela. Eu já deixo o tapetinho dela aqui no chão. Pra ela, a hora que ela acordar, ela vir aqui pro chão. Porque ela ama ficar aqui na sala. Vou dar uma espiadinha na Manuzinha agora, porque, meu Deus, a gente fica preocupada, né? Eu, pelo menos, fico toda hora vindo ver a Manuzinha. Gente, eu vou mostrar o quarto da Manuzinha pra vocês, porque vocês vão se assustar com a bagunça que tá. Porque a gente tirou todas as coisas da cômoda dela. Eu achava que ela não tinha muita coisa, mas ela tem bastante coisa, gente. Tem muita, muita coisa mesmo. A gente acha que as crianças nunca têm nada, né? A gente sempre vai comprando coisas, vai renovando, mas ela tem muita coisa, gente. E também tem roupa pra passar aqui. Então, esse quarto vai ter outra cara a partir dessa semana, que eu vou gravar tudo pra vocês, tá? Mas é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado dessa rotina bem basiquinha que eu fiz aqui bem rapidinho pra vocês não ficarem sem vídeo. E eu vou tentar gravar vários e vários vídeos pra vocês durante a semana, tá? Mas tava sendo muito correria pra mim, aconteceu várias e várias coisas. Peço perdão pelo meu sumiço, mas eu tô aqui de novo, tá? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o likezão, me segue lá no Instagram, que é Mayara2991, tá bom? E fiquem ligadinhos, porque todos os dias eu vou tentar trazer vídeo pra vocês. Se eu não trazer todos os dias, eu vou trazer pelo menos 3 vídeos por semana, tá bom? Então é isso. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!